Olá, meus amigos, boa noite. Eu sou Railton. Neste momento eu estou frente ao Atacadão, no bairro Altas Mirim. Perdão que a minha câmera, a câmera do celular, não está filmando direito. Estou frente ao Atacadão, Altas Mirim. Fica na Avenida Altas Mirim, número 3.330. No número 3.330, no bairro Zumbi, Amazonas, Manaus. Lugar muito amplo, espaçoso. Eu estou passando aqui frente. Logo frente está a ampla e larga Avenida Altas Mirim. Aqui é a entrada de acesso ao Atacadão, Altas Mirim. Aqui em frente tem uma linda bandeira nacional, a bandeira do Brasil. Quem mora nesta região é um ótimo lugar para se fazer compra no atacado. Eu sou o Railton e desde já desejo boa noite e ótimo fim de semana a todos. Porque hoje é quinta-feira, 30 de setembro do ano 2021. Até breve. Felicidade a todos. Quem quiser fazer compras, carrinhos não faltam. Carrinhos e muitos carrinhos. Tem aqui, ó. Olha só. De montão. Eu não vou entrar, porque também estou trabalhando e não vou fazer compras hoje não. Tudo de bom a todos. Saúde, paz, sucesso. Relâmpago está querendo chover hoje à noite. Gostei muito dessa bandeira do Brasil. Termino o vídeo com esta linda imagem. Tchau a todos.